Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Gisele do Ateliê Barrados e Bordados e hoje eu trouxe um passo a passo de como que a gente faz para trocar de cores ou trocar de novelo na hora de fazer o crochê. Então vamos lá? Primeiro, eu já cortei esse fio aqui, já cortei a minha linha para finalizar essa carreira de uma forma um pouco diferente. Eu vou puxar a linha aqui para fora, dessa forma, e vou lá onde eu deveria finalizar essa carreira e vou colocar a agulha de trás para frente. Depois, eu puxo o fio aqui para dentro e vai ficar dessa forma. Coloco a agulha no ponto onde está saindo o meu fio e busco ele aqui para dentro. Tá? E aí, eu posso deixar esse fio para arrematar depois, tá? Tomar cuidado para ele não soltar. Depois, a gente termina de fazer o arremate. Daí, agora, a gente vai pegar a linha da outra cor que a gente quer tecer e vai colocar ela onde o padrão tá pedindo lá para colocar essa carreira, tá? Onde tá pedindo para você colocar os seus pontos. Daí você vai fazer um nozinho simples. Nozinho simples mesmo, dessa forma, e já prendeu a linha aqui na peça. Daí, você vai puxar o primeiro ponto, e aí, imagino aqui que eu vou fazer pontos altos. Então, eu vou passar essa ponta que ficou, ó, pro lado de cá. Vou entrelaçar ela aqui à medida que eu vou fazendo os pontos. Daí, eu coloco um pontinho, né? A gente sobe ponto alto com duas correntinhas. Então, eu coloco a outra ponta, ó, pro outro lado. A gente vai entrelaçando ela, à medida que a gente vai subindo, a gente sobe com essa ponta também, tá? E aí, vai fazendo os pontos envolvendo ela. Passei ela pro outro lado e eu vou fazer mais um ponto alto aqui. Pronto, fiz mais um ponto alto. E agora, esse fio aqui, ó, ele já tá preso e pronto para ser arrematado depois que a gente terminar a carreira. Então, agora é só da sequência. E depois que você terminar a carreira, vai ficar dessa forma. Se você quiser continuar tecendo com essa mesma linha, é só da sequência. Se não quiser, é só voltar no passo anterior e trocar de fio novamente para ficar todo colorido aí a sua peça. Obrigada por chegar até aqui, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa sua curtida e aqui embaixo na descrição tem o link do meu site, onde você pode se inscrever e se tornar minha aluna agora e aprender muito mais e ainda contar com o meu suporte. Clica lá, te espero!